baseado em fatos reais. Sem evidências. Versão brasileira. Clone. Distribuição. Paris Filmes. West Memphis, Arkansas. Cinco de maio de 1993. Você canta muito bem, Steve. Eu vou comprar uma Graceland pra você, mãe. Igualzinha do Elvis. Compra pra mim a Terra Prometida, já que ele tem a outra. Tá bom. Vem, vamos. Agora o destaque do leilão. Essa escrivaninha de mogno Napoleão III com tampo de mármore é oferecida por um lance inicial de 15 mil dólares. Tenho 15 mil dólares. Ouço 16? 16. Ouço 16. Tenho 17 mil dólares. Tenho 18? 17 mil dou-lhe uma. 17 mil dou-lhe duas. Ouço 17.500. Tenho 17.500. Ouço 18. Tenho 18 mil. Ouço 18.500. Tenho 18.500. Ouço 19? Tenho 19 mil. Ouço 19.500. 19.500. Tenho 19.500. Ouço 20? 20 mil. Tenho 20 mil dólares. 20 mil dólares. Ouço 20.500? 20.500. Tenho 20.500, ouço 21? 21. Tenho 21 mil dólares, 21 mil dólares, dou-lhe uma. 21 mil, dou-lhe duas. Vendido ao cavalheiro por 21 mil dólares. Acordo de divórcio. É o Michael. Eu posso andar de bicicleta? E o seu dever de casa? Eu já fiz, mãe. Quero mostrar minha bicicleta nova. Meu avô que me deu. É tão legal. Por favor, mãe. Sabe que eu tenho que trabalhar às 5. Eu sei. Eu volto. Menino, se não estiver aqui às 4:30, vai ficar de castigo por 2 semanas, ouviu? Ouvi. Obrigado, mãe. Até 4:30. Te amo. Também amo você. Podem ir. Anda, sai daí! Sai logo! Ai, meu Deus!
está... Terry, o que está fazendo? Olha, não faz isso, não me desarruma. Eu tenho que trabalhar. Eu tenho que trabalhar. Cadê o menino? Foi andar de bicicleta com o Michael. Eu disse para ele voltar às 4:30. Passei debaixo do viaduto Black Train e subi a estradinha até a parada de caminhões Blue Beacon e parei a minha bicicleta lá. Eu não estou vendo o menino em lugar nenhum. Quando o achar, diga que ele está de castigo. Por 2 semanas. Restaurante. Vamos achá-lo. Tudo bem? Tudo bem. Nos vemos depois. Tchau, amor. E quando fomos lá, passamos por aquele grande cano velho, até aquele lugar, floresta de Robin Hood, que chamam de Toca do Diabo. E ninguém sabe o que aconteceu. Só eu. E o Steve? Ele ainda não voltou para casa, Pam. Não achamos. O viu pela última vez às 5:30? Isso mesmo. Eu falei para ele ficar aqui até eu voltar. Eu dei um castigo por andar de skate na rua. Só umas 2 cintadas de leve. Mick, está me ouvindo? Mick, na escuta, prossiga. Temos um homem negro no restaurante Bojangles. O suspeito parece estar sangrando. Pode atender? Afirmativo, a caminho. Tenham paciência. Deem um tempo. Manteremos contato. Ei, não terminamos aqui. Tem um filho de 8 anos por aí. Pronto, e já escureceu. Restaurante Bojangles. Vocês têm um homem sangrando? Sim. Sou o gerente. Fui eu que liguei. Ele chegou faz 30 minutos. Foi direto pro banheiro feminino. Banheiro feminino? Sim, senhora. O banheiro das mulheres. Ele era um homem negro, parecia mentalmente perturbado, tinha sangue no rosto. E tinha o braço engessado. Sim, entramos depois e tinha sangue em toda a parede. Onde ele está agora? Ele saiu já faz alguns minutos. Posso lhe mostrar o sangue? Tudo bem, vou olhar por aqui. A senhora não vai entrar? Castigo, querido! Vem pra casa!
Steve! Steve! Está me ouvindo? E se eles se afogaram, Terry? Atenção, unidades a caminho. Por acaso, vocês já mandaram alguém procurar pelo meu filho? Três meninos desapareceram, eu sei. Estamos procurando no escuro. E tem todo tipo de gente lá. Vizinhos, crianças, pessoas que eu nem conheço. Eu mas eu não vi Ouça. Nenhum. Nenhum. Senhora, nenhum escuta. Único policial por lá. Ouça. A noite inteira. Estamos fazendo tudo o que podemos. Entendo a sua preocupação. Eu tenho dois filhos. E às vezes os meninos fogem e fazem travessuras. O meu filho tem 8 anos. Ele dorme com a luz acesa. Eu sei que ele não fugiu de casa. Senhora, acalme-se, por favor. Eu só vou me acalmar quando vocês acharem meu filho. Estamos na frente da escola onde estudam os 3 meninos desaparecidos. Todos estão nervosos e muito preocupados. Nós estamos preocupados. Não temos notícias desde ontem. Estou preocupada com o Christopher. Café? A gente não vê desde Obrigado, ontem Obrigado, Annie. Só conta. Tem vindo muito ultimamente. É só para me visitar? É, não tem muita comida na minha casa ultimamente. É. Que bom que somos tão convenientes. O troco é seu. Todos aqui parecem estar muito preocupados, sem saber o que está acontecendo. Não é apenas pelas crianças. Envolve todo mundo. É a preocupação de uma comunidade. Por enquanto, nada aqui no setor leste. Entendido. Prossiga com a busca. Como sabem, temos 3 garotos desaparecidos em Holiday Garden. A comunidade toda está preocupada e é compreensível. Temos parentes envolvidos, pais envolvidos. É uma situação muito delicada. Quero que sejam minuciosos, mas peguem leve no questionamento. Vou conduzir pessoalmente essa busca. A equipe do condado de Crittenden vai nos ajudar, a polícia de Memphis também. A Companhia de Energia Elétrica forneceu uma lista de casas vazias. Temos muitos voluntários civis. Obviamente, isso tem prioridade. Todo o resto fica suspenso a partir de agora, até encontrarmos esses meninos. E deixe-me dizer uma coisa. Vamos encontrar esses meninos. Aqui é o Steve Jones. Estou perto do riacho que chamam de Toca do Diabo. Encontrei uma coisa. Estou indo.
encontramos os três corpos. Roupas e bicicletas. Entendido. Os corpos foram encontrados. Vamos encerrar as operações de busca. Jesus é meu Senhor. Siga-me para o céu. Eu queria saber se muita gente veio aqui. Parece que receberam muitas visitas. Uhum. Todos têm sido gentis. E generosos. Por acaso, um rapaz chamado Bob D'Angelo veio aqui? Sim, veio sim. Os pais dele são nossos amigos. Tinha alguém com ele? Tinha, sim, um outro garoto, Chris. Christopher Morgan. Eles vendiam sorvete aqui no bairro. É esse jovem aqui? Uhum, é ele, sim. Acho que a Pam fez um prato para eles. Havia muita comida. Uma vez, ele pediu uma foto do Steve. E um dia, ele veio mostrar para o Steve um tipo de metal, um anel com uma caveira ou uma cobra. Depois, ele me pediu uma foto do Steve. E eu dei para ele. Está bem. Certo. Vamos precisar de fotos do Steve para mostrar a quem for interrogado. Também vamos precisar de amostras de sangue e cabelo de vocês dois. Isso faz parte da investigação. Toma, leva. Pode levar. Leva tudo. Ei, tudo bem. Eu não quero. Tudo bem. Eu não quero. Eu não quero. Calma. Isso calma. Vai ajudar? Calma. Polícia de Oceanside, em que posso ajudar? Aham. Certo. Oi. Meu nome é Chris Morgan. Queriam falar comigo? A última vez que eu vi o Steve foi... há quase um ano e meio. Quando vendi picolé pra ele. Vendi sorvete para os três meninos. Bob e eu fomos à casa do Steve, porque Bob era amigo dele. Queríamos mostrar... remorso. Foi bom. Eles me aceitaram. Qual foi a impressão que teve de Chris Morgan? Bom, olha, tem alguma coisa acontecendo aqui. Acho suspeito que ele tenha ido às pressas para a Califórnia. Tá bom. Pode
pode me fazer um favor? Claro. Será que pode interrogá-lo de novo? Ah. Estamos sob muita pressão aqui. É, não deve ser fácil. É. Vou falar com ele de novo. Certo. Obrigado, detetive. Ei, você devia desenhar capas de álbum ou coisa assim, Jason. É, quem sabe? Talvez um dia. Jason Baldwin, 16 anos. Echoes, 18 anos. Música heavy metal, tábuas ou Ouija são portais para um mundo sombrio de violência. Indicação de adoração satânica. Tem de tudo, de vandalismo, a mutilação de animais e sacrifício ritual de crianças. São milhares, todos os anos. Meu filho, Aaron, é amigo do... Vicky Hutchison apresenta o filho como testemunha, 6 de maio de 1993. Foi de bicicleta até a floresta Robin Hood? Sim. Escuta, Aaron, quando fizermos uma pergunta, pode olhar para a câmera, por favor? Tá. Uhum. Olhe direto para as lentes. Muito bem. Ok. Uhum. Estava presente quando os meninos foram mortos? Sim. O que o hospital lhe disse, Damien? No hospital, eu fui diagnosticado como maníaco depressivo. Eu tô fazendo terapia agora e tomo remédio pra depressão. Eu tô curioso, como acha que o assassino se sentiu? Ele gostou. Ficou feliz. Matou pela emoção. E você, Jason? Conhecia os meninos? Não, senhor. Você acredita em Deus? Sim, acredito. E você, Damien? Acredita em Deus? Ou no diabo? Eu acredito em uma deusa mulher. E numa força maligna, não no diabo. Eu já pratiquei a religião Wicca, feitiçaria branca. Quando você ia à floresta Robin Hood, quem ia com você? Só Chris e Michael. Aaron Hutchison foi interrogado várias vezes. Maio, junho de 1993. Homens. Jesse Miscaley Jr., 17 anos. Eu corri e Jesse me pegou. Ele me amarrou. Ele tentou me furar. Aqui do lado. Eu chutei ele. E ele pegou minha mão. E me fez furar o Chris. 3 de junho. Interrogatório de Jesse. 12 horas de duração. 46 minutos gravados. Jesse Lloyd Miscaley Jr. Jesse, na quarta-feira, 5 de maio de 1993, você recebeu uma ligação logo de manhã, correto? É isso aí. O Jason Baldwin me ligou e me chamou pra ir a West Memphis com ele, e eu falei que não, que eu tinha que trabalhar. Então daí, ele me disse que tinha que ir e foi com o Damien, e daí eu fui com eles até Robin Hood. Jesse e Damien o pegaram e puseram um balde onde ele sangrava. Então você viu Damien golpear Chris Byers na cabeça? É. O que ele usou pra golpear? Ele o acertou com um punho e o machucou bastante. Depois, o Jason bateu em Steve Brandt e foi quando Michael Moore saiu correndo e daí eu fui atrás e agarrei eles. Segurei até chegarem e depois eu fui embora. Quem tinha uma faca? Jason. Eu vi ele cortar um dos meninos. Mr.
Foge logo daí! É a polícia. Qual o problema? Michelle, abre a porta. Anda, sai daí! Sai logo! Ai, meu Deus! Ele vai te pegar! Estamos procurando Damien Eccles. Não. Venho. Olhem nos fundos. Você é a irmã dele? Seus pais estão em casa? O que é isso? Ei, qual o que é? Estão fazendo? Para com Jason isso! Baldwin, você está preso também! Homicídio! Cala essa boca! Homicídio doloso! Para com isso! Para com isso, poxa! O que está acontecendo? De junho. Escritório da Inquisitor Inc. Investigação particular. Oi, chefe. A polícia de West Memphis vai dar uma coletiva. A força policial e as famílias das vítimas. Damien Eccles, Jason Baldwin e Jessamis Kelly foram presos ontem e serão denunciados pelas mortes de 3 meninos encontrados no mês passado na Floresta Robin Hood. Inspetor, sabe o motivo dos assassinatos? Sim, mas não posso comentar ainda. Será que podemos entrevistá-los? Os 3 réus fazem parte de uma seita? Eu não posso comentar sobre isso também. De 1 a 10, que nota dá para a solidez do seu caso? Nota 11. O caso teria sido solucionado com a confissão de Jesse Meskelly, um dos acusados do crime terrível que chocou toda a comunidade. O satanismo existe. Precisam ficar atentos aos 6 sinais de envolvimento satânico. Obsessão com a morte, material satânico, sequestro, abuso sexual, canibalismo e cremação. Eu acredito que outras pessoas deviam saber que esses 3 bebês iam ser sacrificados. Minha mulher e eu estamos com medo. Satã e seus demônios já agiram aqui em West Memphis. A adoração do mal é considerada como causa das mortes. Segundo essa reportagem do Memphis Times, quem conhecia Damien diz que ele só vestia preto e carregava um crânio de gato. E que usava o número 666 dentro das botas. Depois citam 2 garotas não identificadas. Uma diz ter visto Damien beber sangue e a outra diz que o viu degolar um garoto e pôr a cabeça na porta. Parece um jovem cheio de energia. Sem dúvida, existe uma ligação entre música heavy metal e satanismo. Parece que alguns habitantes suspeitam que a culpa é de uma seita satânica. Um pastor local diz que Damien Eccles, o suposto líder, teria feito um pacto com o diabo e vai para o inferno. Outro chamou os assassinatos de uma encarnação, uma manifestação do mal. No encontro sobre desarmamento nuclear na Ucrânia em West Memphis, a promotoria confirmou que vai pedir a pena de morte para os 3 réus adolescentes. Arkansas executou 4 detentos desde que o Tribunal Superior restabeleceu a pena capital. 2 em 1990 e mais 2 em 1992. Acredita nisso, Glory? A pena de morte. E os 3 são adolescentes. Meu Deus, Jason só tem 16. Vão precisar de um bom investigador e o tribunal não vai pagar. Diga ao pessoal da defesa que, se quiser, ofereço meus serviços. De graça? Quer fazer isso mesmo, chefe? Estamos super ocupados. Temos aquele caso grande de fraude de seguro. Não é a melhor hora para defender uma causa. Você sabe o que eu penso sobre a pena de morte. É o mínimo que eu posso fazer. Eu sei, mas esse crime é inconcebível. E se eles mataram mesmo? Já pensou nisso? E se não mataram? Mesmo se mataram, 3 crianças mortas já bastam. Eu estou indo.
Sr. Lex, sou Dennis Tidehan, advogado de Jesse Miss Kelly. Esse é Paul Ford, advogado de Jason Baldwin e Val Price, defensor público de Demiel Echols. Oi. Sente-se, por favor, para podermos conversar. Soube que Jesse retratou a confissão. Isso surpreende você? Não. É difícil alguém confessar um crime sem ser culpado. Já arrumaram algum perito? Tem um médico que vai testemunhar que Jesse raciocina como um menino de 6 anos. Foi diagnosticado como retardado mental. Acha que ele é culpado? Pela minha experiência, a maioria é. Senhor Lex, se o mais provável é que sejam culpados, por que quer nos ajudar a defendê-los? Porque, se vocês não tiverem um caso sólido, o Estado vai matar 3 rapazes. E eu não posso ficar quieto vendo isso acontecer. Fale sobre Demian Echols. Mora num trailer com a família. Vive da Previdência. Um rapaz difícil, teve muitos problemas com a lei. E já esteve preso no reformatório. Pode ser o oficial de condicional dele por tanto tempo. Ele sempre me lembrou um personagem desses filmes de chacina. As botas, o casaco, a música heavy metal, o cabelo longo e emaranhado. Você já leu a ficha dele? O garoto é problemático. Já passou por vários centros psiquiátricos. Ele se disse envolvido em ciências ocultas. Ah, é. E um dos seguidores dele era Jason Baldwin. E, é claro, a namorada grávida. Ele tem o nome dela talhado no braço. E eu me preocupo com o bebê. Por quê? Por causa da história de sacrifício ao diabo? Você acredita nisso? Pode apostar. Qual é, Jerry? Essa história de crimes de ocultismo e satanismo já foi estudada pelo FBI. Eles dizem que é apenas fumaça. Eu sei o que vi pessoalmente. E havia sinais de ocultismo por todo lado naquele verão. E naquela velha escola abandonada, o Steve Jones viu algumas coisas. É como a foto que vi num livro sobre o assassino em série, filho de Sam. Como se tivessem remontado a cena. Ou se ela fosse reencenada. Desde aquele verão, eu digo para a polícia local ficar de olho. Eu sabia que uma coisa ruim ia acontecer. Mandei o Steve Jones para a casa do Damian. E ele achou todo tipo de loucura no quarto dele. Sinais de interesse dele pelo ocultismo. O Damian me disse há 1 ano que os adoradores de Satã locais terminaram o estágio de sacrifícios animais e falam de coisas que fazem para receber poder. Naquele verão, ele disse que dariam o próximo passo lógico. Sacrificar um ser humano. Sacrifício humano. Steve. Amy. Vem aqui. Você tem asma e fuma? Eu devo ser autodestrutivo. Conversei com seu oficial de condicional, Jerry Driver. Ele falou muito sobre você. Aposto. Disse que encontraram muita coisa no seu quarto. Evidências de seu interesse pelo ocultismo. Meus cadernos são só letras de músicas que eu gosto. Citações dos meus livros e filmes favoritos. E as coisas que você disse a ele? Sobre adoradores do diabo que farão sacrifícios humanos. Eu só estava mexendo com ele. Disse que você ameaçou devorar seu pai e degolar a sua mãe. O Driver é um mentiroso. Não é só o Driver. Tem muita gente dizendo coisas ruins a seu respeito. Ouça só isso. Por que eu deveria ouvir você?
Por que eu deveria responder suas perguntas? É meu advogado? Não. Eu trabalho com eles. Tá trabalhando pra eles? Você é tipo um assistente de advogado? Eu sou investigador. Mas não vai me representar no tribunal. Não. Não tenho permissão pra isso. E eu devo confiar em você? Te contar tudo? Se quiser a minha ajuda, sim. Aqueles policiais dão medo, tá? Fazem qualquer coisa pra forçar as pessoas a falarem o que querem. E por que tanta gente falaria mal de você? Por que aquelas garotas disseram que havia feiticeiras em Salem? Sempre que alguma coisa estranha acontece por aqui, colocam a culpa nos adoradores do diabo. Ou em mim. E quanto ao incidente na detenção juvenil em Jonesboro? Dizem que você bebeu o sangue de um garoto. Eu não ataquei. Ele me ofereceu. Eu fiz isso com uma faca. É o nome da minha namorada. Eu me corto há muito tempo. Por quê? Sangue tem poder. É como conseguimos poder. Bebendo sangue de outras pessoas. Mordendo e cortando. E em rituais. Eu faço isso desde os 10 anos de idade. Pensam que eu sou algum líder satânico, mas não sou. Acham que eu sou de uma seita? Não sou. Eu só me interesso por bruxaria. Pra ter poder. Pra controlar. Pam, acha que as pessoas que fizeram isso são adoradores de... Satã? Sim, eu acho. Eu acho. Por quê? Olhe pra eles. Parecem marginais. São aberrações. Com certeza, uma pessoa normal não vive daquele jeito. E tem aquela música e... E todo mundo sabe, eu já ouvi muita gente dizer que eles ouvem aquelas músicas. E, você sabe, adoram Satã, matam animais e matam cães. Acha que a vestimenta deles tem algo a ver com Satã? Ah, com certeza, claro. Ninguém normal se veste daquele jeito quando... Pam, o que tem nas mãos? Ah, isso é... Isso é do uniforme de escoteiro do Steve que eu recebi ontem à noite e estou usando aqui na minha cabeça, olha só. Ele gostava dos escoteiros? É. Ah, é. É, ele adorava. De verdade. Muito mesmo. É, ele sempre ficava muito empolgado quando tinha reunião dos escoteiros. Ele gostava muito. Ele gostava. Vi você na TV. O que é que você tá fazendo? Devia estar de luto. Não está agindo direito. O que isso quer dizer? Na TV. Usando o lenço dele como se fosse um adereço. Acho que você fez papel de boba. Eu não estou fazendo nada errado, Taylor. E você? O que tem feito? Eu acho que ficou satisfeito com a morte do Steve. Porque sempre foi muito duro com ele. Duro demais. Do que você está falando? Todas as vezes que fiquei com ele, que eu dormi com ele porque ele estava com medo. Não, você o não, culpava, não, não, você não, tinha ciúmes. Você cala a boca! O que é? Vai me bater? Agora que ele se foi, eu sou tudo que sobrou?
Vamos lá! Me bate! Me bate! Vamos lá, eu quero ver! Você não é a única que me restou. Devia agir como uma mãe de luto. Comece a se comportar como uma. Entendeu? Pai, eles me fizeram um monte de perguntas sem parar e eu tentei deixar eles felizes. Mas eu não consegui. A justiça desmembra o julgamento de Jesse, 4 de agosto de 1993. Tribunal Superior do Condado de Crittenden. Ordem no recinto. Já que o Sr. Miskelly retirou a confissão, eu imagino que não deporá contra os outros réus. Exatamente, Excelência. Então desmembra o julgamento dele e dos outros, porque eles teriam negado seu direito constitucional de inquirir seu acusador. Algo mais? Não, obrigado. Julgamentos separados. Jesse será julgado sozinho. Sua casa. Preciso conversar com você pessoalmente. Vamos almoçar amanhã? A uma hora no arcade? É muito importante. Tudo bem? Boa noite. Conte o que aconteceu na floresta de Robin Hood. Jesse começou a correr e pegou o Steve. Depois, Michael e Chris pularam da árvore. Depois, eles os pegaram e eles mataram os dois. Jesse e Damien o pegaram e puseram um balde onde ele sangrava. Depois derramaram num copo e me fizeram beber. E ninguém sabe o que aconteceu. Só eu.
que desejam? É, me traga um chá, por favor. Com ou sem açúcar? Sem açúcar. E você quer um café puro e um copo d'água, certo? É isso. Obrigado, Anne. Anne? É que eu tenho vindo muito aqui. Ela é bonita e gosta de você. É, sim. Ela gosta de gorjeta. Obrigada por vir. Eu sei que ando ocupado. É bom ter notícias suas. O que é tão importante, Meg? A polícia estadual me ligou e foi no meu escritório. Fizeram perguntas sobre você, sobre o seu passado. Sabiam de tudo sobre o nosso divórcio. Eles sabiam de tudo. Como se procurassem alguma coisa para usar contra você e esperassem que eu ajudasse. Como se eu quisesse me vingar de você pelo divórcio. Eu me senti ofendida, eu fiquei furiosa e disse que o que eles faziam estava errado. Posso ter te ameaçado com um processo, mas você é respeitado na cidade e não está sendo julgado aqui. Ah, tudo bem, Meg. Mas obrigado por me contar e por me apoiar. Aqui está. Meu advogado disse que ele mandou o acordo. É, eu recebi, só não me lembro onde eu guardei. Ele pode te mandar outro. É que, com toda a papelada desse caso, ele se perdeu, mas eu vou encontrar. Eu estou preocupada com você, Ron. Esses garotos que está ajudando, pelo que vi na TV e li nos jornais, a polícia parece certa, quer mesmo fazer isso? Sim. Sim, eu quero. É que, às vezes, você leva para o lado pessoal e perde a perspectiva. Fica obcecado. É isso mesmo, Meg. Quando eu vejo esse tipo de coisa, quando eu vejo uma cidade perder 3 crianças no sacrifício e mais 3 por vingança, eu levo para o lado pessoal, sim. Talvez eu fique um pouco obcecado. E vou continuar do meu jeito. Não precisa mais se preocupar comigo. E se a polícia está tão certa do caso, então me diga, por que me perseguir e assediar a minha ex-esposa? Eu me lembrei agora que eu tenho que chegar cedo no tribunal. Obrigado de novo pelo que você fez. Eu vou assinar o acordo, tá bom? Ron, por favor. Julgamento de Miss Cayley, 26 de janeiro a 4 de fevereiro de 1994. Até o riacho Ten Mile, perto da tubulação de esgoto, atrás do Lava Rápido. Esse julgamento é uma perda de tempo. Já sabemos que ele é culpado. Devíamos pegá-lo e acabar logo com isso. E esses jornalistas parasitas voltariam para o buraco deles. Então eu fiquei de 4 e fui apalpando e... encontrei um pedaço de pano e eu vi que era uma camisa branca, enfiada na lama, com um pedaço de pau. Eu continuei investigando e encontrei o segundo corpo. Este é o corpo de Steve Branch, depois que eu o tirei da água. Eu quero sair daqui. Steve?
Steve Branch. Senhora Wilson. Sim? Desculpa interromper, mas... Tudo bem. É que eu... encontrei isso. O dever de casa do Steve daquele dia. Antes de... Eu imaginei que... que poderia corrigir. Claro. Obrigada. Está perfeito, como sempre. Ele era bom em matemática. Ele se dedicava muito em tudo o que fazia. Era um ótimo garoto. Sim, senhora, era. Muito obrigada. Senhora Hobbs. Sim? Inspetor, durante a conversa com o Sr. Miss Kelly, uma parte da fita foi tocada para o réu? Sim, senhor. Eu toquei isso. O tribunal ouve uma pequena parte da entrevista com Eiro. Esta fita entrou oficialmente como prova. Só eu. E depois de ouvir a fita, qual foi a reação do réu? Na mesma hora, Jesse disse que queria falar daquilo. Aí ele disse estar lá quando os garotos foram mortos. Temos aqui as fotos dos três garotos mortos. Qual desses três você viu Damian acertar? Miss Kelly apontou a terceira foto, que é de... Michael Moore? Está apontando... Esse é o filho dos Byers. Christopher? É, foi pra ele que apontou? Aham, é. E a que horas isso aconteceu? Por volta de meio... dia. Certo. Foi depois do horário das aulas? Eu não vou pra escola. E esses garotinhos? Não. Eles mataram a aula. Os meninos não mataram a aula naquele dia, não é, inspetor? Não, eles não mataram a aula. Quando Jesse disse que as mortes foram ao meio-dia, você sabia que isso não era correto, não sabia? Isso mesmo. Jesse, a que horas os garotos entraram na mata? Eu acho que lá pelas 5 ou 6. Antes, você disse 7 ou 8. Que horas eram? Eram 7 ou 8. Você tem certeza disso? É que já estava escurecendo. Certo. E o que eles usaram para amarrar os garotos? Corda. E como estavam amarrados quando acharam os corpos? Com os próprios cadarços. Por que ele não sabia disso? Por que ele está errado? Em algum momento, durante o interrogatório, não lhe ocorreu... Se Jesse estava lá, como ele não sabia? Não importa. Importa, sim. Acho que Jesse confundiu alguns fatos, mas ele participou dos eventos. Isso é algo comum.
na minha carreira de 20 anos. Eu não estou falando sobre o Jesse minimizar a participação dele nos crimes, mas eu pergunto, é comum a polícia ignorar todos os problemas enormes e óbvios com a história dele? E presumir que tudo mais que ele conta está correto? Jesse apenas se confundiu. Só isso. Eu vou repetir. Eu estou ciente da emotividade do caso, mas este tribunal não vai tolerar explosões verbais ou qualquer demonstração de emoções. E estes são os vereditos. Nós do júri consideramos Jesse Lloyd Miskelle Jr. culpado de homicídio doloso, qualificado no caso da morte de Michael Moore, e de homicídio doloso simples nas mortes de Christopher Byers e de Stephen Branch. Tá quase no fim, Pam. A gente vai vencer. E então, o que você achou da pena? Acha que foi justa, foi adequada? Perpétua mais 40 anos? Está ótimo para mim. Um já foi. Faltam dois. E o senhor disse que Lúcifer e um terço dos anjos foram expulsos do paraíso. Ele não precisava deles porque pegou a mente deles e os manipulou. E oraram ao seu diabo e ao seu Satã. E fizeram todo tipo de adoração satânica, orgias loucas e selvagens, eu soube. Há uma guerra entre Satã, Lúcifer. Senhora Hobbs? Ei! Fique longe de nós. Não fale com ela. Entendeu? Me ouviu? Se incomodar a minha esposa. Por Deus, eu... Tudo bem, Terry. Vamos pra casa. Vamos. Vamos. Eu digo que podem vir. Este lugar é um inferno na Terra. Porque três bebês foram mortos. Eu sei que o meu filho foi castrado. E ficou naquela margem e sangrou até morrer. Eu sei que ele foi asfixiado. Como está indo o documentário? Estiveram aqui todos os dias, não? Entrevistando as famílias. Deve ser fascinante. É. Estamos conseguindo um bom material. Então, Mark Byers está gostando da atenção. Ah, ele não é nada tímido. Ele já fez ou disse algo fora do comum? Sabe, não uma coisa só para as câmeras e os repórteres, mas algo suspeito. Ou estranho? É. Ele fez uma coisa estranha. Muito estranha. Ele deu isto de presente à equipe de filmagem. Quando planejava nos contar sobre isso? O Sr. Fogelman liberou os registros referentes à escanivete ontem. Mas você sabia há meses. Por que não falou a respeito? Tínhamos de mandar antes para o laboratório, para teste de DNA. Havia sangue na faca? Só um pouco. Eu vou mostrar. É bem aqui. É na junta, onde a lâmina fecha. Mas não muito. Passaria despercebido para quem tentasse limpar. Eu até pensei nisso. Em 26 de janeiro de 1994, Gitchell perguntou: você usa canivete? E você disse, nunca usei, e eu esperava usar... Julgamento de Eccles e Baldwin, 28 de fevereiro a 19 de março de 1994. Eu disse aquilo porque nunca cacei com ela. Eu não disse que não usei para cortar carne de cervo. O inspetor Gitchell disse que encontrou sangue no canivete? Não me lembro. Veja a transcrição, página 7. Vou perguntar de novo. Gitchell lhe disse, achamos sangue no canivete?
Sim, senhor. E Gitchell disse que o sangue no canivete era de Chris? Não me lembro. Pode estar aqui. Você disse a Gitchell. Eu não faço ideia de como o sangue de Chris foi parar nesse canivete? Sim, senhor. Eu não faço nenhuma ideia. Fazia ideia de que havia sangue humano nesse canivete? Bom, sim. Quando estava usando o canivete para cortar carne de cervo, fazer carne seca com ela, cortei meu polegar. Sr. Byers, o senhor se lembra de dizer, nem lembro de me cortar ao cortar a carne de cervo. Foi a resposta que deu? Sim, senhor. E isso é verdade? Quando ele estava me interrogando, eu posso não ter me lembrado. Mas depois, mais tarde, é possível que eu tenha me lembrado e dito a ele. Você está bem? Foi ótimo. Eu não esperava aqui. Eu corri e o Jesse me pegou. Ele me amarrou. O que usaram para amarrar? Corda. E ele agarrou minhas mãos e me fez cortar o Chris. O Jesse e o Damon o pegaram e puseram um balde onde ele sangrava. Depois derramaram num copo e me fizeram beber. Despejaram o sangue dele num copo e o fizeram beber? Sim, senhor. Aaron, você não está inventando isso, né? Não. Somos amigos, certo? Somos amigos. Somos. Não mentiria pra mim, não é? Não. E como sei que está me dizendo a verdade? Eu não sei. Oi, boa tarde. Eu sou Ron Lex, investigador. Trabalho com os advogados de Damien Eccles e Jason Baldwin. Por favor, não posso falar com você, está bem? Não quero me envolver. Já está envolvida, senhora Hudson. É citada no caso da promotoria e, pelo que sei, é o único elo real entre Jesse Kelly e Damien Eccles. Não. Não, não posso falar nisso. Pergunte ao Dom. Dom, o detetive? Isso. Isso. Bom, pergunte ao Dom. Preciso ir, desculpe. Por que Vicky Hudson veio ver você? Ela tinha problemas? Parece que ela aplicava golpes com cartão no posto em que trabalhava. Então eu a chamei, ela trouxe o filho, no dia seguinte ao desaparecimento dos garotos. Eu só queria lhe dizer que o meu filho, Aaron, é amigo dos meninos desaparecidos. Mike Moore e Chris Byers são os melhores amigos dele. Acha que ele sabe alguma coisa que pode ajudar a polícia? É bem possível. Não é, amor? É possível. Nós interrogamos o Aaron e ele falou dos encontros na mata. Fez sentido. Eu sabia sobre o culto satânico. Você sabia sobre o culto? Fazia tempo que esperávamos que alguma coisa acontecesse. Como confirmou a história do Aaron? Interrogando a Vicky. Perguntei a ela se sabia sobre adoradores do oculto ou do diabo e ela disse que não. Mas aí ela disse, que tal eu dar uma de detetive para ver o que eu descubro? Jesse! Foi gentil em vir aqui hoje fazer isso nesse calor. Não, tá tudo bem. Conhece aquele garoto, Damien Eccles? É, sei. Ele é meio esquisito. Bom, eu quero muito conhecê-lo. Será que pode me arrumar um encontro? Vicky, esses são Jason Baldwin e Damien Eccles. Entrem, garotos. Que tal uma bebida? Valeu, Jesse. A gente se vê.
Eu disse ao Damian que queria aprender mais sobre satanismo. Uhum. E ele... Ele me convidou para um esbar. E o que é isso? Tive que procurar. É uma reunião de bruxos. Foi numa clareira, na lua cheia. Damian me levou no carro, um Ford Escort vermelho. Então eu, Damian e Jesse... Todos estavam de preto e não dava para ver os rostos. E começaram a tirar a roupa um do outro. Eu pedi a Damian que me levasse em casa. Eu não podia ficar, estava com muito medo. Estava com medo? Temia pela sua vida? Sim, senhor. Desculpa, mas parece mentira da grossa. Damian não tem habilitação, ele nem sequer dirige. E nenhum amigo ou familiar dele tem um Escort vermelho. Eu só estou contando o que ela me disse. E o esbate se encaixa com o que Aaron tinha dito. Gente pintada de preto, entoando cânticos, fazendo o que homens e mulheres fazem. Mas encontrou alguma evidência para corroborar as histórias que Aaron e Vicky lhe contaram ou algo que ligasse as mortes a Damian? Nenhuma evidência física. Mas temos outra coisa. A confissão de Jesse. Então o plano de Vicky falhou, certo? Damian não contou nada, nunca disse nada que os implicasse. É, mas o plano de Vicky envolveu Jesse. O levou direto ao covil do leão e conseguiram uma confissão dele. E Jason Baldwin foi envolvido só por escolher o amigo errado. Não era disso que nossas mães sempre falavam? O Aaron vai testemunhar? Ah, não mesmo. Você ouviu as fitas da entrevista? Aquele menino estava falando de beber sangue de um balde. E a história era uma completa fantasia. São só mentiras. Não vão deixar que o júri veja esses absurdos. Então, o júri nunca vai ouvir o garoto que foi o catalisador do caso todo. Oh, mas eles ouviram. Lembram das manipulações ridículas de Gitchell com o gravador? Ninguém sabe o que aconteceu, só eu. Eles precisam ser apelativos. O que mais eles têm? O Estado enviou 600 itens ao laboratório e não tem nada que ligue diretamente Damian, Jason e Jesse à cena do crime. E isto? Lembram como Gitchell disse à imprensa que o número do caso terminar em 666 era coincidência? Este relatório da polícia assinado pelo detetive Reed, 3 dias depois do caso ter sido registrado, tem um número que termina em 555. Mudaram agora o número do caso para o número da besta? É uma caça às bruxas. Nossos rapazes nunca foram suspeitos no caso, foram alvos. E assim que olharam para Jason e Damian, pararam de procurar outros. Não precisamos parar de procurar. Podemos continuar. Ron, tentamos olhar tudo, mas nos mandam montanhas de coisas. Faremos o que for preciso. Podemos não provar que não foram os nossos rapazes. Mas talvez possamos provar que a polícia não tentou achar o culpado. Eu estava lá, entende? E ninguém sabe o que aconteceu. Só eu. Há um ano, o Damian me disse que os adoradores do diabo tinham chegado do fim da etapa do sacrifício de animais. Então, naquele verão, ele disse que dariam o próximo passo lógico. Sacrificar um humano. Sacrifício humano. Em algum momento na quarta-feira, você foi à floresta de Robin Hood? Não. Estava presente quando os garotos foram mortos? Não. Tem algum suspeito para a morte dos garotos? Não. Sabe quem matou os 3 garotos? Não. Você matou algum dos 3? Não. Eu sei, mas esse crime é inconcebível. E se eles mataram mesmo? Já pensou nisso? Quer sobremesa? É a torta de chocolate que você gosta. Obrigado, Annie. Eu não quero. Parecia chateado quando veio aqui no outro dia. Almoçar com aquela moça. Ela é muito bonita. Ela é minha ex-mulher. Ah. Não é ex há muito tempo, né?
Está tudo bem? Ando preocupada com você. Obrigado, Annie. Eu estou ótimo. Sabe o que estou fazendo no caso? Claro que sei. Entende por que tenho que ajudá-los? Se não ajudar os pobres coitados, quem vai? Ninguém vai. Só você. Considere-se batizada. Lavando os seus pecados, invocando o nome do Senhor. Deus lhe dará um fardo maior do que possa carregar. Os livros de ocultismo falam da força vital do sangue. Quanto mais nova a vítima, maior poder ou força tem. E o tipo de lesões? Dá um tom de ocultismo aos assassinatos? Sim. Em alguns rituais, há um grande número de lesões. O corpo é violado repetidamente, com muitos cortes e golpes. Então, diria que o crime tem características ocultistas? De adoração satânica, em particular. Dr. Griffiths, para o seu doutorado, que aulas o senhor teve de frequentar? Nenhuma. E como foi que se matriculou na Universidade Columbia Pacific? Eu tive que preencher uma série de papéis. Teve que preencher um folheto como este? Ligação gratuita para saber como obter o seu doutorado. É uma faculdade por correspondência? Universidade. Com comercial na TV, já viu? Você pode mandar seu pedido sobre a formação que quer ter. Sabia que era um curso por correspondência? Eu Excelência, não. A testemunha obteve um doutorado por correspondência numa faculdade não oficial que não exigiu aulas. Rejeitamos o Dr. Griffiths como especialista. Estou seguro que aqui no Arkansas não é preciso ser formado para ser considerado especialista em algum campo. E o seu argumento de doutorado por correspondência não me persuadiu. Então eu considero qualificado como especialista em ocultismo. Quero falar com o gerente. Matt King, ele está? Está nos fundos. Vou chamá-lo. Parece que os negócios vão bem. Muito melhor que antes, agora que pegaram os satanistas que mataram os garotinhos. Sou o gerente. Como posso ajudá-lo? Meu nome é Ron Lex. Sou um investigador e gostaria de saber se posso lhe fazer algumas perguntas sobre a noite de 5 de maio. Ah, claro. Ajudarei como puder. Estou às suas ordens. Ei, chefe. Tem um que não me lembro de ter visto antes. Quem é Christoph Morgan? Você participou na causa da morte de algum dos três garotos? Não. Sabe com certeza quem causou a morte deles? Não. Está escondendo alguma informação sobre eles? Não. O polígrafo mostrou que mentiu. Os resultados oscilaram muito. Não sei porque eu não passei. Acho que eu estava nervoso.
Isso daqui é um absurdo! Chris, tem a obrigação legal de chegar à verdade. Eu tô dizendo a verdade! Se for inocente, mas baseado nos resultados, não acredito que esteja sendo totalmente honesto. O que é que eu faça? Que eu minta pra você? Tudo bem, eu vou mentir, eu matei eles e tudo o que você quiser. Vai me prender agora? Não, não vou. Não pode fazer isso. Bom, talvez eu tenha surtado. Tido um apagão e matado os garotinhos e depois então comido o rabo deles. Não é possível que tenha matado. Não! Eu nunca machuquei ninguém de propósito. Talvez você tenha dois lados. Posso ser o médico e o monstro? Sou Ron Lex. Venha por aqui. Chris, o que está fazendo aqui? Chris! Excelência, a defesa chama Christopher Morgan. Excelência, posso me aproximar? Excelência, eu acho que vão interrogá-lo, baseados no relatório da polícia de Oceanside, que é irrelevante. Eu soube que esse jovem retratou a declaração que ele deu. Queremos interrogá-lo para mostrar que o caso da polícia não era uma certeza. Por que o testemunho dele seria relevante? Queremos interrogar as testemunhas que a polícia considerava como suspeitos antes de mudarem o seu foco para acusado. Não permitirei que traga todos os suspeitos possíveis, a não ser que tenha algo que ligue as pessoas a eventos deste caso. Excelência, não acha que uma confissão pode ser considerada uma ligação? Eles poderiam perguntar a qualquer um na rua. Não é você nada aí cometeu os crimes. Não é um qualquer na rua. Era a polícia de Oceanside interrogando o rapaz a pedido da polícia de West Mills. Está bem. Iniciarei a audiência. Mais alguma coisa? Senhoras e senhores, haverá uma audiência a portas fechadas. Então, eu lhes peço... O quê? Que se dirijam à sala do júri. Merinho, poderia esvaziar o tribunal? Excelência. Muito bem, espectadores. Membros da imprensa, deixem o tribunal. O senhor também, senhor Lex. Não faz parte do tribunal. Senhor Morgan, venha fazer o juramento. Por que estão interrogando o Chris Morgan? E por que não podemos ouvir o que ele diz? Bob DeAngelo pediu uma foto do meu filho e trouxe o Chris Morgan para minha casa. Eu tenho o direito de ouvir o que ele diz. Tem sim, senhora Hobbs. Todos temos. No dia 17 de maio de 93, você foi questionado em Oceanside, na Califórnia? Não se preocupe, vai dar tudo certo. Nós amamos você e estamos pensando e orando sempre por você. Lembre que poderá contar sempre com a gente, para tudo que precisar. Então só falou aquilo para sair? É, depois de 17 horas qualquer um faria isso. Tudo bem. Antes de dar as declarações em questão, disse aos policiais no estado de raiva que... Se quiser que eu minta, vou mentir e dizer que fiz isso... Sim. E logo depois você negou qualquer conhecimento ou envolvimento nestes crimes? Sim. Tudo bem, mais alguma coisa? Jesse Miskelly negou que foi ele, admitiu que foi ele, então negou outra vez e está na prisão. Este homem fez a mesma coisa. E pedimos que nos permita apresentar esse testemunho para o júri. Temos o direito de levantar uma dúvida razoável. E isso é o que estamos tentando fazer com esse testemunho. Levantar ou criar? Ambos. Burnett não deixa depor. Era importante o garoto depor para mostrar como tem sido arbitrário. Eu sei, mas o juiz disse que não é relevante, porque Morgan disse aos policiais que mentiria. Além disso, Fogelman disse que não há gravação da parte da entrevista em que Morgan confessa. O quê? Não, isso é mentira. Não dá pra ver parte do vídeo, porque Morgan pôs um tecido sobre a lente. Eu vi a coisa toda.
mas você pode ver quando ele confessa. Sim, mas Fogerman disse que... O áudio está lá, mesmo com a lente coberta. Ele falou isso? Vocês viram todas as 6 horas da fita? Temos o resumo da polícia de Oceanside. Um resumo? Agora dependemos de relatórios da polícia? Ron, não tínhamos tempo ou dinheiro. Mas devia ter dito ao Burnett que... Deveria ter dito o quê? Quer julgar esses casos, Ron? Talvez devesse ter estudado direito. Deixe o nosso trabalho conosco e se concentre em fazer o seu. Olha, eu... Eu sinto muito, Ron, mas nós... estamos sobrecarregados. Fogerman está nos enterrando em materiais. É muita coisa. São 13 mil documentos só do inquérito policial. Não temos tempo suficiente. Não temos pessoal, dinheiro e, francamente, Burnett... ele não dá nenhuma chance. That's all right. That's all right. It's all right, my mama. Any way you do. Just any way you do. That's all right. Essa área selvagem. Seria preciso para isso um esforço imenso das autoridades. Jason, a promotoria quer lhe oferecer um acordo. Se concordarem depor contra Damian, eles só pedirão uma pena de 20 anos, não a morte. Pode sair em 10 anos, talvez menos. Ainda é muito tempo. Em 10 anos você vai ter quanto? 26 anos? Terá a vida inteira pela frente. O caso contra você é fraco. Mas eles vão fazer de tudo para ligá-lo a Damian e as crenças dele e as coisas que ele disse e fez. E apesar da falta de provas, é muito possível que Damian seja condenado por isso. E se ele for, há uma boa chance dele arrastar você junto. Eu não posso. Eu não posso contar uma mentira, não é certo. Eu não posso. Quando você estava no campo de softball, você ouviu alguém dizer alguma coisa sobre os assassinatos? Sim, senhor. Ouvi Damian Eccles dizer que matou 3 garotos. Ouvi Damian Eccles dizer que matou os 3 meninos. E que antes de se entregar, ele ia matar mais 2. E já tinha um deles escolhido.
A pessoa que fez essa afirmação está presente nesse tribunal? Sim, senhor. Pode apontar essa pessoa para o júri? Bem ali. Que fique registrado que a testemunha identificou Damian Echols. Se alguém mais nesse tribunal estava presente quando essa declaração foi feita, pode apontar essa pessoa para o júri? Excelência, registre-se que a testemunha identificou outro réu. Jason Baldwin. Senhor, está tudo bem? Depois disso, chamei a polícia. E quando a policial Mick chegou ao drive-thru, o homem já tinha ido. E no dia seguinte, depois que os corpos foram encontrados, os detetives Reed e Allen vieram fazer um relatório. Eles vieram diretamente da cena do crime e um deles me perguntou: o homem negro parecia ter os pés enlameados, como eu, porque ficamos a manhã toda na água e na lama. Tudo bem. E quando olhou para ele, o que disse? Falei, sim, senhor, porque a calça e os sapatos dele estavam enlameados e ele estava todo molhado até os joelhos, como vocês. Detetive Reed, em 6 de maio de 1993, você foi ao restaurante Bojangles e coletou amostras de sangue de dentro do banheiro feminino? Sim, senhor. Eu encontrei vestígios de sangue no banheiro feminino do Bojangles. Detetive, em que data o senhor enviou as amostras ao laboratório para análise? Nunca foram enviadas. Certo. Onde estão as amostras nesse momento, detetive? Eu não sei. Senhor, foram perdidas. O quê? Quer dizer que amostras de sangue que colheu para enviar ao laboratório foram perdidas? Sim, senhor. Foi meu erro. Eu perdi uma prova, senhor. Damien testemunha em sua própria defesa. 9 e 10 de março de 1994. Por 10 centavos cada. Damien, tem algumas páginas sublinhadas em vermelho. Referências ao diabo. Já estavam aqui quando eu comprei. Acho que alguém usou para fazer um trabalho, porque no livro tem umas notas, datas e coisas assim na margem. Certo. Damien, por que gosta de se vestir de preto? Me disseram que eu fico bem. E me ajuda a lidar com pessoas. Faz todos pensarem, ele é estranho. E os mantém longe. Você pesquisou o lado satânico do ocultismo, correto? Eu conheço o assunto. Ouviu falar de Aleister Crowley? Com base no que ele escreveu, ele acredita no sacrifício humano, não é? Ele também acreditava que era Deus, então... Os escritos dele indicam que as crianças são o melhor tipo de sacrifício humano. Correto? Sim, senhor. Mas Crowley não tem nenhum significado especial para você. Eu sei quem ele é, li sobre ele, mas eu nunca li nada dele. Reconhece isso? Pode nos dizer? É um papel que eu tinha sobre diferentes alfabetos, para poder escrever coisas que ninguém sabe ler. Que nomes estão escritos nele? O meu, o do Jason, nosso filho recém-nascido e um que diz Aleister Crowley. Assim, o único outro nome nesse documento, além do seu,
do seu melhor amigo e do seu filho é Aleister Crowley. Se está dizendo? Na entrevista antes da prisão, você disse ao policial Reed que tinha sido membro de um grupo de magia branca por 5 anos? Disse que eu pertencia ao Wicca, nunca fui membro de um grupo. Ele inventou isso? Sim. O policial Reed também lhe perguntou por que alguém mataria as crianças e sua resposta foi que a pessoa seria louca ou satanista. Está correto? Ele me perguntou se era possível que fosse satanista e eu disse sim, acho que sim. Quando o policial Reed perguntou como você acha que se sentiria a pessoa que fez isso, a sua resposta foi provavelmente sente-se bem. Isso lhe dá poder. Está correto? Ou o policial Reed inventou isso também? Não. Eu usei o senso comum. Se alguém fez isso, devia estar querendo. E se fazia alguma coisa que queria fazer, devia se sentir feliz. Então, na sua cabeça, é senso comum matar 3 crianças de 8 anos e a pessoa se sentir bem? Quem fez isso deve ter gostado. Algo de errado em vestir preto por si só? Não. Algo errado com essa coisa de heavy metal por si só? Não. O livro das sombras. Algo errado com isso? Não. Mas não se olha para essas coisas separadamente. Temos que olhar para elas como um todo. E quando olhamos as provas circunstanciais como um todo, elas provam que esses réus cometeram este crime. Agora, e todo esse material satânico? Não importa se acredito nisso. Não importa se os advogados de defesa acreditam. Nem sequer importa se vocês acreditam. A única coisa que importa é o que estes réus acreditam. Agora, se olharem para a história, para todas as pessoas que foram mortas em nome da religião, é uma força motivadora. Dá às pessoas que querem fazer o mal a justificativa para o que eles fazem. E quando olhamos para tudo isso junto, começamos a ver dentro de Damien Echoes. Vemos dentro daquela pessoa, olhamos dentro dele. E não há uma alma lá dentro. Obrigado. O primeiro veredito diz o seguinte: nós, o júri, consideramos Damien Echoes culpado de homicídio doloso na morte de Steve Branch. Nós, o júri, consideramos Damien Echoes culpado de homicídio doloso na morte de Chris Byers. Nós, o júri, consideramos Damien Echoes culpado de homicídio doloso na morte de Michael Moore. Não. Nós, o júri, consideramos Jason Baldwin culpado de homicídio doloso na morte de Steve Branch. Nós, o júri, consideramos Jason Baldwin culpado de homicídio doloso na morte de Chris Byers. E nós, o júri, consideramos Jason Baldwin culpado de homicídio doloso na morte de Michael Moore. Qualquer um de vocês tem alguma razão para dar à corte para que a pena não seja imposta? Não, senhor. Porque eu sou inocente. Como? Desculpe, não ouvi isso. Porque eu sou inocente. Bem, o júri ouviu as provas e concluiu o contrário. Sr. Baldwin foi considerado culpado em 3 acusações de homicídio doloso. O senhor será enviado ao sistema penitenciário do Arkansas
para cumprir a pena perpétua, sem possibilidade de condicional. Sr. Eccles também foi considerado culpado de 3 acusações de homicídio doloso. As mortes de Michael Moore, Chris Byers e Steve Branch. Está detido sob a custódia do xerife e será levado ao Departamento de Administração Penitenciária do Arkansas, onde, no dia 5 de maio de 1994, uma quantidade letal de um barbitúrico de ação rápida, em combinação com um agente químico paralisante, será injetado em seu corpo até que esteja morto. Tiara Hobbs, sou Ron Lex. Eu sei quem você é. E eu não odeio você ou os advogados. Só não se esqueça de nós. Não se deixe esquecer de nós. Não vou. Não posso. Desde que vi seu rosto na TV no primeiro dia, li os autos do processo. Vi as fotografias do seu filho. Nunca vou ser capaz de esquecer. Eu sei que pode não ser capaz de sentir muita compaixão pelos jovens acusados desse crime. Entendo, de verdade. Mas e se esses garotos forem inocentes? Quer que mais 3 famílias percam seus filhos também? Achei isto. Nas coisas do Terry. É o canivete do Steve. O vovô Hicks que deu. Seu pai? É, o meu pai. O Steve amava esse canivete. Como a nova bicicleta, como tudo que o avô dava a ele. Ia com isso para todos os lugares, sempre levava. Eu acho que tinha levado naquele dia. No dia em que ele foi morto? Agora sei porque não acharam com ele. E não sei porque meu marido estava com canivete. Suspeita que seu marido pode ter algo a ver com tudo isso? Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei de mais nada. E depois de ouvir a confissão do Jesse e todas as coisas que ele não sabia. E o homem ensanguentado no Bojangles. E Mark Byers e a faca com sangue. E as meninas depondo, agindo como se tudo fosse apenas uma espécie de jogo para elas. E o Chris Morgan, disseram que ele confessou na Califórnia e nem sequer ouvimos o que tinha a dizer no tribunal. Parece que todo mundo, a polícia, o juiz, todo mundo, todos sabem quem eles querem que tenha feito isso. Mas eu nem sei mais. Eu também não.
Mas em meu coração eu sei que Damian, Jason e Jesse não fizeram isso. Tá tudo bem. A gente se vê em breve. Eu prometo. Eu prometo. Aaron Hutchinson, o menino que contou histórias extraordinárias à polícia, agora diz que não tem ideia do que realmente aconteceu. Sua mãe, Vic, também mudou seu depoimento, dizendo que a polícia a ameaçou e a matou de medo. 2 anos após o julgamento, a esposa de John Mark Beers foi encontrada morta na casa da família. A causa da morte foi considerada indeterminada. A polícia nunca enviou para exame as amostras de cabelo de Terry Hobbs, coletadas em 1993. Ron Lax continuou trabalhando na defesa e, em 2006, obteve uma amostra extra de DNA de Terry Hobbs. Em 2007, a defesa testou o DNA obtido por Ron Lax e um fio de cabelo compatível com o DNA de Terry Hobbs foi encontrado em um dos fios usados para amarrar Michael Moore. O homem ensanguentado do restaurante Bojangles nunca foi encontrado. Após 18 anos na prisão, Damien, Jason e Jesse negociaram um raro acordo com o estado de Arkansas. Sob os termos desse acordo, eles foram soltos em 2011, embora permaneçam como homens condenados. Pam Hobbs continua na busca pela verdade sobre a morte do filho. Em memória de Steve, Michael e Christopher. Baseado no livro Sem Evidências, por Mara Leverit.
Sem evidências.